Oi, mamães! Hoje eu tô aqui pra indicar um produto. Não, hoje eu tô aqui pra indicar o produto. É, na verdade, uma mão na roda e um salvador de vidas da mãe. Esse aqui é o produto que eu quero indicar hoje pra vocês. É o Nose Frida. Primeira vez que eu vi, eu pensei, putz, que coisa nojenta. Pensando, nossa, vou chupar a melequinha do meu filho. Mas não é assim. Bom, ele serve realmente para chupar a melequinha do seu filho, mas você não vai ter contato com a melequinha do seu filho. Você vai apenas ajudar o seu filho a não ficar entupido em um resfriado, e eu te garanto, isso salva vidas. É o seguinte, ele realmente, você chupa, você aspira o nariz do neném chupando, mas não entra em contato com nada porque ele tem uma esponjinha, um filtro, né, protetor para não ter melequinha na sua boca. É recomendado a cada vez que você vai limpar o Nose Frida, super fácil de limpar, aqui ó, jogou água, tá limpo, você trocar esse filtro. Quando você compra o Nose Frida, caixinha, ele já vem com mais três filtros. Não sei se dá pra ver direito, mas aqui ó, mais três filtrozinhos. E quando esses filtros acabam, você tem a possibilidade de comprar filtros à parte. Esse produto é maravilhoso. Ele me ajuda muito em todos os resfriados do Liam, nas noites que ele não consegue dormir, desentope e dorme, que é uma beleza. Então, olha, super, super recomendo. Beijo, até a próxima. Oi, mamães! Para vocês que estão amamentando ou para as mamães que estão grávidas, eu super indico essa pomada aqui. Ela é feita de 100% lanolina, não tem nenhuma contraindicação, é segura, totalmente segura para a mamãe e para o bebê. Você não precisa retirar antes de usar. É excelente para o bico do seio, porque para quem sabe, né, amamentar é bem difícil, é complicado, somente no começo, muitas vezes o bico do seio racha e tudo mais. E essa pomadinha aqui salvou a minha vida e com isso eu consegui dar continuidade à amamentação do meu filho. Espero que tenha no seu país aí também, porque realmente vale a pena todo o investimento que você vai fazer nela. No Mamãe Indica dessa semana, eu vou indicar esse produtinho aqui, o inalador. Eu não conhecia na época do enxoval do Pedro. Eu comprei às pressas numa crise que ele teve de resfriado. A caixa é essa daqui. Vem o aparelho, essa mangueirinha, esse adaptador aqui, que é o que eu uso no Pedro, porque ele não gosta desta máscara que vem aqui para criança. E essa é a máscara de adulto. Ele não gosta dessa, nunca usei. Tentei no começo, mas depois ele nunca usou. E vem também esse joguinho de copinhos descartáveis, que é onde a gente coloca o soro ou quando o médico indica alguma medicação. Quando o bebê tá resfriadinho, eu só uso o soro fisiológico. Ao invés de comprar a garrafinha grande, eu compro esses flaconetezinhos aqui, que vem 5 ml. Coloco o soro aqui dentro, tem um compartimento onde vai esse copinho aqui. E o que eu gosto bastante, é que eu já ouvi reclamação, é quando ocorre, o nebulizador é muito barulhento. Esse daqui eu vou ligar para vocês, olha, ele é muito silencioso. Eu super indico esse daqui. Eu utilizei muito no inverno, mas aqui no verão também eu uso, porque acaba entrando e saindo de ar-condicionado e acaba ficando gripadinho. Aqui na Espanha, eu perguntei para algumas mamães, elas não conhecem, não é costume aqui ter inalador, então é um costume do Brasil, mas eu acho muito válido, principalmente porque ajuda a lavar e a eliminar, logo esses vírus da gripe ou do resfriadinho. Então essa é a minha dica, espero que tenha gostado. Um beijo!